E aí, pessoal, tudo bem? Aqui a gente não para não, né? Chuva aqui, ó, que a gente trabalha. Na chuva, no sol, não tem conversa não. Eu vou dar aqui uma indicação, vou fazer uma indicação, uma sugestão excelente para inibir isso aqui. Tá vendo? Vou te mostrar todos esses buracos que já foi tampado, já fizeram um tapa-buraco aqui. Não tem muito tempo não, já fizeram. Eu vou fazer uma indicação aqui, dar uma indicação para a prefeitura, para o executivo. Acate, escute essa coisa que vai ser muito bom. É, vou até evitar de gastar tanto dinheiro. Beleza? Vai lá, presta atenção. Bairro Santa Rita, Rua Tupis. Olha aí, pessoal, como vocês podem ver, né, muito buraco nesse trecho aqui, ó. É um trecho que tem bastante buraco. Aí vocês falam, ah, mas água fervida, que não sei o que e tal. Bastante buraco, mas tem vários outros cantos no município que tem bastante buraco também. Aí faz o tapa-buraco, volta, né? E não tem água servida, né? E tem situações que também tem, mas vou mostrar aqui para vocês qual que é a indicação que eu vou sugerir aqui para prefeito, para o executivo, para fazerem aqui. Beleza? É o seguinte, né? Isso aqui já foi tapado antes, né? O que que acontece? Se fizer um tapa-buraco aqui de novo, tem que ver a qualidade, ó. Ó, para vocês verem aí a situação. Olha aí. Olha aí como é que é difícil aqui, pô. O tráfego aqui é muito difícil. Entendeu? Aí o que que acontece? É, eles vão ter que pegar uma parte aqui, ó. Uma parte, né? Até um determinado local. Vai ter que arrancar toda essa parte aqui do asfalto. Arrancar tudo, deixar no chão, tudinho, entendeu? E fazer um tampão, né? Ou seja, refazer o asfalto de novo. Vai ficar muito mais barato do que sempre tá fazendo tapa-buraco aqui, né? Porque tem local em Jaciara que não adianta fazer mais tapa-buraco, né? Vai ter que arrancar uma parte do asfalto ali e fazer de novo, com qualidade, né? Com material bom. Eu garanto para vocês que vai ser muito melhor. Tem várias partes que vai ter que fazer isso em Jaciara, né? Eu sei que tem dificuldade, não vai dar para fazer em todos os locais. Portanto, é o seguinte, essa parte aqui vai ter que fazer isso aqui. Se quiser que o negócio fica bem feito. Faz aí uma parte, arranca aí um pedaço aqui, entendeu? E aí vem fazendo aí, né? Acredito que a própria infraestrutura, com o próprio recurso, consegue fazer isso aqui. Não vai sair tão caro, né? Não vai sair, na realidade, não vai sair nem caro. Por quê? É só um tampão, uma parte grande aqui, entendeu? E como vocês podem ver, né, tem muito movimento aqui. Então essa é minha indicação, que faça nos locais, não só nesse local aqui, mas várias partes de Jaciara que precisa fazer aqui um tampão grande aqui, né? Para deixar isso aqui zerado e inibir. Posso garantir para vocês aí que vocês não vão ter mais problema de tapa-buraco nessa região aqui, beleza? Aqui é a Rua Tupis, no Santa Rita. Rua Tupis, Santa Rita, logo ali é o asfalto, ó. Beleza? Indo ali, é logo ali a BR entrando ali, tá bom?